Nesta reserva natural podemos encontrar todo o tipo de espécies, desde uma simples libelinha a peixes de grande porte. Claro, não podemos esquecer do meio envolvente das plantas, que não só contribui para a beleza natural do parque, mas também mantendo um equilíbrio dinâmico entre as espécies existentes. Um dos principais fatores impedidos da extinção de espécies, tanto animais como plantas, é a poluição. Este jardim tem como principal objetivo dizer não à poluição com a utilização de vários contentores ao longo do jardim, como vocês poderão observar ao longo do vídeo. E também pela colaboração de profissionais especializados na manutenção deste jardim. Este jardim também promove a autoeducação para as pessoas realizarem a reciclagem ao longo do seu dia. Para além das experiências visuais, o Bacalhau Abu Dayan, como sendo um ponto turístico, pretende promover a paz e sossego, sendo um sítio indicado para relaxar e desfrutar da banda sonora natural.